pessoal, tudo bem? Estamos aqui para apresentar nossos vídeos odontológicos, muito contente devido ao prestígio que vocês estão dando ao canal, principalmente meus colegas e o pessoal da área de odontologia. Bom, o caso de hoje, eu coloquei um título assim, mas realmente é o que a paciente me falou. Como é que a pessoa sai do inferno e vai ao céu apenas com o ajuste de oclusão? Olha, para quem tem apertamento dentário, se você deixa uma restauração alta, se você deixa um bloco alto, se você deixa uma prótese alta, realmente vira um inferno na vida da pessoa. Porque à noite, a pessoa que tem o hábito de apertar os dentes, isso daí sempre acontece quando a pessoa está estressada ou está doente. Quando a pessoa tem um desvio psicológico ou um desvio físico, quer dizer, em qualquer situação em que a pessoa esteja nervosa ou doente, ela vai estar apertando os dentes. Qualquer problema que apareça na vida da pessoa, ela vai estar apertando os dentes. Então, esse problema recebe o nome de briquismo. É um pouquinho diferente do bruxismo, porque o bruxismo a pessoa ela esfrega os dentes durante a noite. O briquismo ela aperta os dentes. É mais comum até o briquismo do que o bruxismo. E nessa senhora, o caso é esse que está na tela, os dentes são esses dois molares inferiores, o primeiro molar inferior e o segundo molar inferior de esquerdo. Foi feita uma prótese, essa prótese foi feita, perguntei para ela, achei até que a prótese era antiga, perguntei quanto tempo tem essa prótese aí, ela falou, olha, essa aqui foi feita, não tem 4 meses. Então, quer dizer, a pessoa está há 4 meses com uma prótese alta. Se vocês notarem aqui na radiografia, olha os dentes do outro lado e olha nesse caso aqui, ele realmente está um pouquinho alto. Só que é o seguinte, o pouquinho alto na nossa boca é muito alto, porque os nossos dentes, eles conseguem ter a percepção da espessura de um fio de cabelo. É décimos ou centésimos de milímetro, a gente consegue perceber isso por algo que existe na nossa dentição, que é chamado de propriocepção. Essa propriocepção, a gente consegue detectar se realmente tem algo errado ou não entre nossos dentes. E quando algo está acima do normal, nesse caso dela aqui, estava com mais de um milímetro acima da articulação normal, realmente a pessoa fica numa situação totalmente estressada. Ela passa os dias estressada e todo momento a pessoa está apertando em cima daquilo. Então se tem algum problema maior, começa a desenvolver por causa do trauma que está ali acarretando. Então, aí o que foi feito? Nesse caso aqui eu vou mostrar para vocês como é que eu solucionei a situação dela de cara apenas com um ajuste de oclusão e a colocação de um provisório. Né? Vamos lá. Primeiramente, eu já tinha tirado um molde e aí preparei os provisórios e fiz os provisórios no laboratório. Isso daí eu vou mostrar no canal de membros para os meus alunos, para quem estiver me seguindo. Ali eu reduzi também a superfície oclusal no sentido vestíbulo lingual, porque ela pegava a língua também quando mordia. Ali eu estou retirando aquela segunda prótese, né, que ela é uma metalocerâmica. Ali eu vou colocar um provisório e vou ajustar a oclusão do primeiro molar, que é a prótese logo à frente. Ali, ó, normalmente, quando eu vou ajustar a oclusão, eu também mexo nos dentes de cima, porque esse dente de cima aí, ele teve uma leve extrusão. E estou repreparando aquele molar, o segundo molar, e ali batendo o carbono para poder ajustar a altura desse segundo molar. Olha lá, estou chegando no metal, vai ficar totalmente exposto o metal daquela prótese. Olha lá, como que ficou, o quanto eu tive que desgastar. Isso já foi suficiente para colocar ela, de transferir ela do inferno para o céu. E ali, ó, cimentei o provisório, apenas ajustei. Há um detalhe importante. Tá vendo aquele carocinho que está ali, ó, bem no modelo? Tem na boca dela também. Isso é, olha lá, também do outro lado no modelo, estou mostrando para vocês. Isso é característico da pessoa que tem briquismo. À medida que ela vai apertando os dentes, ali vai tendo uma formação óssea, porque
O nosso corpo não quer perder os dentes. Então, à medida que a pessoa tem um apertamento, o organismo entende que ele pode perder aquele dente, ele vai aumentando a calcificação em volta dos dentes. E normalmente vai criando-se um torus, que a gente chama de torus mandibular, que é essa saliência óssea internamente entre a mandíbula e a língua. Naquela região vai formando uma formação óssea e muitas pessoas têm isso. A gente pode olhar nos pacientes de maneira geral. Aqueles que têm bruxismo ou têm briquismo têm aquela formação óssea que eu acabei de mostrar para vocês. E aí, gostaram? Espero que sim, espero que eu esteja contribuindo com a nossa odontologia querida. Um beijo a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.